bom? A gente vai começar, gente. Boa noite, primeiro. Obrigado por todo mundo que veio. Acho que a música está bem apropriada, mas a gente vai parar ela. Bom, a gente, pela Fundação Rosa Luxemburgo, a gente está propondo esse debate, colocou esse livro, e começou a pensar em traduzir e trabalhar um pouco mais o texto, antes mesmo de tudo que aconteceu nas últimas semanas, tudo que tem acontecido no Brasil. Mas ele surge como um livro muito apropriado para falar de muita coisa que está em curso e que tende a se agravar. Eu estou falando de terceirização, eu estou falando de precarização de trabalho, estou falando de um horizonte com menos direitos e menos garantias. Tá? A gente se interessou muito pelo texto, quando a gente teve o primeiro contato, porque o autor ele não só coloca uma crítica muito bem fundamentada em cima de toda uma nova forma de organização econômica, que ganhou força, que está muito se intensificando e que ela é baseada em premissas interessantes. As pessoas estão dispostas a compartilhar, as pessoas estão interessadas em vivenciar as coisas, não necessariamente ter. A gente tem gerações que elas estão preocupadas em aproveitar melhor os recursos que existem. Existem premissas que elas são muito sólidas. Mas o que a gente vê é uma configuração econômica que ela é caracterizada pela concentração na mão de algumas poucas corporações. A gente entende que não precisa ser assim. O livro ele oferece não só a crítica, mas também possíveis caminhos. Ele não responde todas as questões, ele não coloca tudo de maneira redonda, mas ele levanta possibilidades. Ele abre uma perspectiva de, a partir da construção coletiva, a partir de software livre, de conhecimento livre, de outra lógica, de outro entendimento, tentar construir redes e formas de se produzir conhecimento, formas de produção social, formas de trabalho distintas das que a gente tem aí hoje. Eu tenho muita alegria de ter hoje com a gente a Ana Rusch, que ela trabalhava na fundação na época que a gente fez o livro, acabou indo para Nova York, agora está morando lá, e por um desses bons acasos da vida, ela está agora aqui com a gente nesse momento especial. Ela é autora, eu e ela, a gente assina o prefácio da edição em português. Tá? Eu vou deixar ela chamar os nossos outros convidados, mas ela vai fazer a mediação hoje. Então, primeiro, fazer um agradecimento. Queria também colocar que o trabalho é um trabalho da Fundação Rosa Luxemburgo, junto com a editora Autonomia Literária e a editora Elefante. São duas editoras que têm sido parceiras da Fundação em muitos trabalhos, que compartilham da mesma preocupação que a gente tem em tentar construir, buscar novas formas de olhar, buscar questionamentos, buscar provocar. O trabalho da Fundação ele é muito baseado em provocar reflexão crítica, tentar não só trazer um ou outro, uma outra linha, nesse momento que a gente está vivendo no Brasil, é um pouco isso que a gente precisa, debater, discutir, procurar pensar de maneira conjunta, encontrar soluções, encontrar afinidades e tentar construir. O livro é também um pouco sobre isso. Ana. Obrigada, Daniel. Boa noite. Queria então chamar o Rafael Zanatta e o Rodrigo Souto aqui para sentar comigo. Já vou apresentar então, por favor, os aplausos. A gente está fazendo meio Oscar, né, hoje. O Rafael, ele é pesquisador na área de tecnologias digitais, trabalha no IDEC, é mestre em Direito pela Universidade de São Paulo. O Rodrigo Souto da Colivre, veio desenvolvedor e veio para conversar conosco sobre experiências reais mesmo de cooperativas digitais. Nosso debate vai ter dois momentos distintos. No primeiro momento, a gente vai chamar o Trevor Schultz, que é o autor desse livro, que ele está em Nova York, e ele vai entrar em áudio conosco, e o Rafael vai fazer a gentileza de fazer a tradução para o português. Vai ser consecutiva, né? E depois que o Trevor falar, enfim, ele vai fazer uma mera apresentação do que mais ou menos o livro trata, a gente efetivamente faz o debate.
Nós pensamos que esse formato ia ser bom para evitar complicações técnicas e microfonias e a gente não se perder tanto em tradução. Então, esse autor participa num primeiro momento e depois, no segundo momento, a gente conversa. É, quem estiver aí sentado, nos assistindo sentada, pode ficar tranquilo que vai ter bastante momento para vocês fazerem perguntas e a gente, enfim, poder conversar mesmo. Tá bom? Fazer um disclaimer para vocês aqui, que eu sou o tradutor do livro, mas eu não sou um tradutor oficial de debates, então a gente vai fazer uma coisa bem na camaradagem aqui de traduzir em tempo real, mas não garanto a vocês a precisão de todos os termos do Trevor, é mais realmente para ter o registro em língua portuguesa e inglesa, acredito que muitos falem inglês aqui, mas a gente achou que era importante fazer a apresentação bilíngue porque estamos em São Paulo e estamos também discutindo esse material para um público brasileiro. Sim. Só para... dinâmica, a gente combinou com o Trevor 20 minutos de apresentação, portanto ele vai encurtar para 10, porque a pessoa cada para fala quem a gente você Skypeou, não pode... vai ter a tradução simultânea. E tem a apresentação também, Daniel, projetada aqui ou não? Yes, hello. Hi, Trevor. We're listening. Okay, so we just explained that we're having your presentation for 10 minutes, and every time you speak, I will translate to Portuguese. So let us just remain a very low pace, so I can translate properly, and that's it. We're putting your presentation here on the wall, so everyone can see. I'll just ask Daniel to give me an okay sign if we can move on. Yeah? Okay, Trevor. Yes. Can you see? Yeah, we just change the image because we're seeing ourselves. Okay. Can you hear me? Yeah. Just let me know when you're going to start, okay? Yeah, you're good to go. Just remember to, every time you speak, you pause so I can translate to Portuguese. Absolutely. Well, thank you so much for having me. It's a really great honor to speak in São Paulo again. Thank you so much for the translation of the book into Portuguese. Okay, muito boa noite a todos. É um prazer fazer parte desse seminário aqui em São Paulo de novo e ter a oportunidade de contar com a tradução e comunicar com vocês. So, this Portuguese publication comes out of this book Überworked and Underpaid that I published in English, and there's also a edited version with Ours to Hack and to Own with many responses to this idea of platform cooperativism, which is what I'm talking about today. Okay, a tradução em português obviamente indica que o livro foi escrito em inglês, e logo depois da publicação dessa brochura, saiu o livro Ours Hack to Own, que é um desdobramento desse livro cooperativismo de plataforma, que foi publicado esse ano pelo Trevor. Okay.
So when you got up this morning, all of you, and you pulled out your cell phones or your laptops, the chances that the websites you visited are basically all owned by a handful of companies. A provocação é que se você pegar o seu celular e abrir os apps que você tem nele, muito provavelmente você vai perceber que eles são controlados por um grupo muito pequeno de empresas. São as mesmas empresas no controle. Okay. And so similar to that, we have this on-demand economy that emerged in 2008 after the financial crash. So companies like Uber that you are familiar with, or Airbnb. And on the one hand, you really have this convenience of consumers. You have the advantages for people in between jobs, so people can make some money. But there's also a dark side to that. Ao mesmo tempo, você tem, desde 2008, com a crise financeira, um novo tipo de economia chamado de economia sob demanda, né, com a Uber ou Airbnb, e que você tem essas plataformas de intermediação que provêm grandes benefícios para você enquanto usuário. É fácil de usar, você não tem nenhuma relação de trabalho, você pode, ao mesmo tempo, consumir, ser um produtor, alguém que oferece um serviço e ganhar algum tipo de dinheiro com essas plataformas. So, the critiques that have been mounted against these companies refer to facts like the fact that the rights for workers have been stalled, so there are far fewer rights for workers, there are no unemployment benefits, for example, privacy is under attack, the law itself, so laws and regulations are attacked every day. Ao mesmo tempo que existem os benefícios, tem uma crítica muito recente e crescente sobre o lado oculto, o lado perigoso das plataformas, e que se você analisar o conjunto de críticas que tem sido feito sobre essas plataformas, elas apontam para uma crítica de comodificação de tudo, do trabalho, uma invasão da privacidade no nível massivo por essas empresas, poucos benefícios e precarização do trabalho, e o método de ilegalidade dessas plataformas que gera uma nulificação do direito porque nenhuma delas respeita regulações pré-existentes para os setores. So, and what is needed in response to that is not only a long-term utopia, the idea of post-capitalism or the post-work society. What is really needed is ideas that people can realize in their own lifetime, things that when you leave the event tonight, you can start to work on tomorrow. Então, o que é necessário não é simplesmente a construção de uma utopia de longo prazo, pós-capitalista, ou que seria suficiente para suprimir essa crítica feita às plataformas, mas pensar em alternativas concretas no médio e curto prazo em que as pessoas possam se engajar de uma forma diferente e participar dessa economia. Right. And so, based on that, 2 years ago, I started to work on this idea to propose why the drivers at a company like Uber or the hosts at a company like Airbnb couldn't own the platform that they are using. And so this idea of platform cooperativism is based on co-ownership of the platforms and democratic governance, so that the sites that we use every day don't only belong to us, but we also have a say in what happens on them. Bom, há 2 anos atrás, o Trevor começou a trabalhar com essa investigação, né, a partir de um diagnóstico de que no Airbnb e no Uber você não pode ser dono da plataforma, você é meramente um usuário. E quais seriam as alternativas de construção de um modelo baseado em copropriedade? Né? Partindo dessa ideia de que tudo que a gente possa usar cotidianamente nesse tipo de economia de intermediação permita também que as pessoas tenham algum tipo de voz nas decisões tomadas nessas empresas. E then I realized that there are already many companies. So, for example, Lokonomics, which is a labor market for freelancers in San Francisco, so massage therapists can organize their work on this site.
there's Famondo, which is a online marketplace like eBay or Amazon. There are sites like Green Taxi, which is basically in something like Uber in Denver. You want to translate that fast? Então, não é só uma ideia teórica, mas existem exemplos que o Trevor tem investigado de cooperativas de plataforma, né? Como o exemplo que ele deu da Luconomics, que é uma plataforma de intermediação de serviços e bens em que existe a possibilidade de participar das decisões, ou o Fairmondo, que funciona como uma espécie de marketplace, como o eBay ou como... And this one is called Green Taxi. And Green Taxi is a cooperative that is owned by immigrants from 78 nations living in Denver, who basically work together with the union, formed a cooperative, and the union helped them to implement this taxi service. And now over 37% of the business in Denver is run by this cooperative. O terceiro exemplo é essa Green Taxi em Denver, que é formada por imigrantes com apoio do sindicato, e que o sindicato apoiou na construção dessa plataforma, e já é uma alternativa, né, bastante utilizada no meio de transporte individual em Denver, com quase 37%, se eu não me engano, de usuários já do Green Taxi. Then here in New York, there is Up and Go, which is a very interesting service which allows you, which right now is just for cleaning services, but eventually they want to add child care and pet care. The idea that you are offering particular services, but all the workers that power this app, this platform, are cooperative. So in this case, for Up and Go, you see these. Which is the immigrant and who essentially provide the cleaning services that you get when you are using this app. Eu perdi o final, mas outro exemplo é o Up and Go de Nova York, em que é uma cooperativa dedicada a serviços de limpeza e também agora com cuidado de crianças, que muda completamente o modelo de intermediação de trabalhadores desse setor, ao permitir que eles sejam cooperados e tenham retorno econômico e voz nas decisões da cooperativa. Trevor, I didn't get the final part of Up and Go, if you can repeat. Oh, I'm sorry, you are breaking up sometimes. You want me to repeat? Just the final part of Up and Go. After you talked about how it provides childcare and how the co-op works. Okay, well, Up and Go offers services that are based on mainly in the cleaning sector. So they, people come and clean your house, and they are also aiming to offer childcare and pet care. But the specialty is that basically all the workers that are powering, providing labor for this app, are all from cooperatives. So. And here you can see the workers that are working for this app, and they are a cooperative called Cise Puerde. So they are all Latina women, recent immigrants who most of them don't speak English, and they are basically making a living through this app. Mm-hmm. Então a parte que a gente não tinha ouvido era que o diferencial é que aqueles que fornecem o trabalho também se tornam cooperados e fazem parte da cooperativa, e o exemplo não é só do Up and Go, tem também cooperativas de imigrantes latinos trabalhando nos Estados Unidos e formando projetos similares. Mm-hmm. Okay, and a good example for an app that is has a very large revenue is Stock, which is a Canadian site. And Stocksy made $7 million last year, and it's basically a stock photography site. And it is powered by 1,000 photographers who all collectively own the platform. Um exemplo bem sucedido de cooperativa é a canadense Stocksy, que
já conseguiu faturar 7 bilhões de dólares. É uma cooperativa de fotógrafos e artistas, formada com um número de 1000 fotógrafos no último dado do Trevor, e que possibilita que você contrate, né, faça o download de uma fotografia e remunere o fotógrafo que faz parte da cooperativa. Excellent. And see. So, just to sort of sum up, I think it's interesting to think about in which areas this idea has taken hold over the last 2 years. And what you can see here that it is in all kinds of different areas. So there's a platform cooperative for translations. There's one for food delivery. There's social media one. There's one that offers you health childcare consulting. So you see all these different areas are all in these areas, basically, the idea came to fruition. Então, é importante pensar nas diferentes áreas. São áreas coligadas que estão nesse universo de cooperativas de plataforma, que vão desde crédito, cuidado de crianças, alimentação, jornalismo, enfim. É um universo bastante rico de diferentes áreas de atuação dessas cooperativas de plataforma. Mm-hmm. So in total, there are about 160 of these companies now. If you go to platform.core, you will find a directory of many of these companies. You can see where they are located, in which countries. Many of them in Europe, many of them in the United States, but some also in other countries, India, South Africa. There's some activity in China and also in Australia. Se você for ao endereço platform.coop, você pode encontrar esse repositório de mais de 160 experiências de cooperativas de plataforma espalhados em diversos países, não só nos Estados Unidos, mas também Índia, Austrália, China. É só acessar esse site aqui. Good. So, I mean, one could talk many hours about that, but I have to be really short. And, I mean, there are obviously many successes and also many challenges. What I can tell you is that there is, has been an enormous momentum over the last few years where these services that are owned by the workers have really developed and present an alternative to the extractive sharing economy. Ele poderia explorar os diversos desafios e problemas relacionados à implementação do cooperativo de plataforma, mas o que é fato é que existe agora um momento nos últimos 2 anos de crescimento, de florescimento dessas experiências, em que esse serviço de propriedade dos trabalhadores e o que se engaja na plataforma contesta o modelo mais tradicional de economia do compartilhamento, de sharing economy. Good. This is an introduction. If you want to ask questions, I would be happy to answer. Okay, a gente pode... I can add that we have a consortium out of some 40 organizations from all around the world that is a network that basically supports these projects. And that, you know, if you are interested, you can contact me. Or if you are working on a project like that, you can contact us. One of the main objectives of this network is basically to just bring the people together who want to work on this, right? Whether you're not a designer, whether you are a programmer, an artist, somebody who is in a cooperative. So we can, you know, bring all of us together to work on this effort. Então, essa é uma rede aberta e participativa em construção. Se você estiver envolvido com algum tipo de experiência parecida com o cooperativismo, acesse o mailing, faça parte do site, entre em contato com o Trevor. Ele só ressaltou que
você não precisa ser de uma área específica, você pode ser um designer, um artista, um desenvolvedor, um advogado, o que importa é que você esteja a fim de fazer parte dessa rede de cooperativismo digital. A gente vai abrir para duas perguntas, e vocês podem levantar a mão, podem fazer em inglês ou em português, eu explico para o Trevor que a gente vai abrir. Trevor, we're taking two questions, and if someone asks in Portuguese, I'll translate to you, okay? Great. All right. Hi, Trevor. My question is about what can you tell us about the best practices in governance in these co-ops so that the quality of the services is assured, so that a bad service rendered by one person does not damage the reputation of all the yeah. collective. Yeah, I mean, so that's a very good question. So I think one of the most important things for these businesses is that they highlight their value proposition, that they understand how what they are offering actually fits very well into the market, right? So with something like Stocksy, for example, it is just a very good product. The people behind Stocksy came from corporate America, and so good sense of that. Okay, a pergunta. And maybe it's, yeah, Trevor. To say that there are many governance to spend several years thinking about how like that without to prevent exploitation, tell it when it becomes successful, and that basically smoothly ever after. Trevor, I'm going to translate the first part of your answer and ask you to repeat the last 1 minute because we didn't hear you. Sorry. Let me just translate the question in the first part, ok? Então, a pergunta era, quais são as melhores práticas de governança, né, dessas experiências que fazem com que um serviço mal prestado, né, não prejudique a reputação do movimento de cooperativismo como um todo? Né? E aí, a primeira parte da resposta do Trevor é que, bom, o primeiro enfoque desses cooperados e empreendedores é a proposição de valor, é o value proposition, né, saber de antemão, né, exatamente o que, que você está oferecendo como produto, como serviço naquele mercado e como aquilo se encaixa numa necessidade real daquele mercado. E ele falou do Stocksy como um bom exemplo, né? É uma cooperativa que foi pensada com pessoas que já tinham experiência nesse mercado, sabiam exatamente qual que era a demanda e qual que era o valor, o value proposition do Stocksy enquanto uma cooperativa. A segunda parte eu não ouvi. Trevor, can you repeat the last 1 minute of your answer? After you spoke about Stocksy and... Yeah, the second part is just that there are online, you can actually find many bylaws of these platform co-ops that tell you how they are governed. So if you are really interested in exactly how they are democratically governed, there are, for example, Loconomics. If you search for that online, Loconomics and bylaws, then you will find that and very detailed legal description of how they are operating. A segunda parte que o estatuto, né, os bylaws, a parte organizacional dessas cooperativas, está tudo online e de forma aberta e democrática, diferentemente de outras grandes empresas. Então, se você está interessado em saber os casos de sucesso e como eles se organizam enquanto cooperativa institucionalmente, dá para olhar, né, de forma gratuita online, os estatutos e os arranjos contratuais dessas cooperativas. Então, um lado positivo é que a gente pode aprender facilmente e não tem nenhuma dificuldade em acessar esses documentos. Ok, Trevor, we're taking another one. Alguém? Pode?
Okay. Okay, Trevor, there's one question here, and it's something like, how in these co-ops, how do you ensure that labor laws like are guaranteed, are effective? Talking about dignity and, and labor laws, like how do you ensure that the people involved in these projects are not also precarized? I mean, the model is totally different, right? So like if you don't have a boss who takes... 25% of your money, that's already where things start, right? So what you find is that in those platform co-ops, I mean, I met very many of the people who run them, and I can assure you that they are ethically operated. And I think it just has to do with the logic of the business, which is basically that everybody is an owner, right? So can't actually exploit somebody because everybody is equal. And so just think of the misogynistic culture of Silicon Valley, right? Like how women are treated badly and all these things. That is much harder for that. It's much harder to happen in a co-op because you know, everybody owns the business equally. Então, se, de início... A diferença fundamental já se dá no modelo em que não existe um chefe, não tem nenhuma entidade tirando 25% do valor da transação feita naquela relação de serviço ou comercial. E o Trevor conheceu muitos projetos e tem feito investigações e ele garante que as cooperativas têm uma lógica de negócio completamente diferente e conseguem implementar um modelo ético justamente porque garantem que os cooperados, os participantes, tenham um poder de voz e se envolvam ativamente com a cooperativa. Um último exemplo é que ele não percebeu nesses empreendimentos nada de cultura misógina, que é muito presente nas startups do Vale do Silício, que colocam a mulher numa situação de submissão plena e tem uma lógica, né, de cultura machista, de tech firm. Então, para ele é completamente diferente, e pelas investigações dele, não, a própria lógica do cooperativismo não avança em precarização. Vou aproveitar aqui. Estão ouvindo aí? Alô, alô? Aproveitar, deixa aqui e me apresentar rapidinho. Eu sou Rodrigo, lá de Salvador. Eu trabalho há cerca de 7 anos numa cooperativa, né? Cooperativa de tecnologia chamada Colivre. E aí, a respeito dessa pergunta, é bem essa questão aí que ele falou. A gente tem um ditado lá que é assim: todo trabalhador é dono e todo dono é trabalhador, né? Então, não existe essa ideia de alguma pessoa estar explorando alguém, porque todo mundo está sempre decidindo por nós mesmos, né? Então, a partir do ponto que você tem uma focalização do poder e algum grupo de pessoas ou algum indivíduo começa a centralizar decisões, então você já está saindo do modelo de cooperativismo, né? A ideia do cooperativismo é justamente você manter a horizontalidade e a partir disso vocês mesmos vão criar mecanismos para garantir os seus direitos. Então lá, por exemplo, a gente tem 13º, né? A gente tem licença maternidade, licença paternidade também, sabe? Então são mecanismos que a gente cria para garantir esses benefícios, esses direitos, já que a gente é dono do próprio negócio, né? Então, mais ou menos por aí. Okay, Trevor, thanks for kickstarting the conversation. Yeah. Now we're getting on fire here in Brazil, and we will continue among ourselves, okay? But thank you very much for the introduction and the presentation, and we'll move forward. And I just ask people to join the mailing list and join the website so they can follow up the activities of the network. Thank you very, very much. It was a great pleasure to be there, and thank you again. Translation into Portuguese and have a fantastic evening. And now you should all, I guess, dance like crazy, yeah? Yeah, okay. Thank you. Bye bye. Bom, queria... All right, okay. Good night. Bom, eu queria então agradecer o Rafael, que não só traduziu o livro, mas que fez essa participação, que eu acho muito difícil de fazer a mediação aqui entre essa voz que vem, né? Essa voz. E nós aqui no auditório, vou
vou dar uma pausa para o Rafael descansar minimamente. Queria que o Rodrigo falasse um pouco, já começou respondendo a pergunta da Verena, mas falando assim um pouco da parte prática mesmo, né? Porque quando a gente fala de cooperativas digitais, pelo menos a primeira vez que eu soube do tema, a gente pensa de uma forma muito abstrata, né? É uma ideia, quase como se fosse algo, enfim, que a gente não pudesse tocar, né? Eu acho que a graça desse texto do Trevor, a pesquisa dele, é levantar casos práticos que ocorrem geralmente no Hemisfério Norte, né, pela pesquisa dele, mas a gente tem a oportunidade de falar contigo aqui, enfim, uma cooperativa brasileira, para você contar aí como é que funciona isso mesmo no dia a dia. Então, como eu falei aqui, eu sou de uma cooperativa lá da Bahia, né, a Colivre. A Colivre ela tem cerca de 10 anos, né, a gente vai fazer 11 anos esse ano. E ela foi uma ideia que surgiu assim de uma mistura de um pessoal da área de computação, militante do movimento software livre, com o pessoal da área de administração, né, militante da ideia da economia solidária. Então o pessoal já tinha várias iniciativas, todo mundo estudante, todo mundo com um monte de ideia na cabeça e todo mundo sem dinheiro. Né? Então aí o pessoal, bora montar alguma coisa aqui, vamos montar a cooperativa. Então foi basicamente assim que surgiu a Colivre. E no começo foi extremamente difícil, né? Eu não fiz parte do começo, mas conheço um pouco da história e chegou ao nível assim de a galera trabalhar por R$2 a hora, R$3 a hora, né, na área de tecnologia. Então, muitas vezes trabalha sem remuneração. E, inclusive, também muita dificuldade no começo na formalização da cooperativa em si, né? Hoje em dia, as leis de formação de cooperativa são um pouco mais flexíveis, mas há 10 anos atrás eram muito piores, né? Então, a Colibri começou com cerca de 15 membros, gente da área de desenvolvimento, gente da área de administração, gente da área de comunicação. E a ideia era basicamente correr atrás de uma forma de se sustentar, né, de viver em um ambiente de trabalho um pouco menos hostil, né? Como a gente vê no mundo hoje, não, um ambiente de trabalhos hierarquizados, individualistas. Então, basicamente foi assim. Então a Colibri começou, o primeiro case da Colibri, que foi o desenvolvimento de uma plataforma chamada Nosfero, que é uma plataforma livre voltada para a construção de redes sociais. E até hoje continua sendo o carro-chefe da gente, né, o que a gente se sustenta através dessa solução. E a ideia do nosso cérebro é basicamente você construir realmente redes que sejam tais como o Facebook, mas que sejam autônomas e que elas se comuniquem entre si, né, que as pessoas que usam aquela rede também sejam donas da rede, né, mais ou menos nesse conceito do cooperativismo também. Então, e o nosso modelo de negócio, ele também é uma coisa que acaba se tornando meio que simbiótica, né, assim, de certa forma, porque você tem um funcionamento de uma cooperativa horizontal e né, com essas características, e você também cria um ambiente de desenvolvimento tecnológico que também é colaborativo. Então, o desenvolvimento do Nosfero, por exemplo, como o Nosfero é livre, né, a licença é livre, qualquer pessoa pode baixar o Nosfero hoje, instalar no Nosfero numa máquina sua e vai começar a hospedar uma rede social. A gente ganha dinheiro na base da prestação de serviço, né? Então a gente faz manutenção da plataforma para as pessoas que não sabem manter, que não sabem desenvolver. A gente faz customização e desenvolvimento de novas funcionalidades. E o legal é que esses desenvolvimentos, eles também servem para os outros agentes que fazem parte também, que usam o nosso cérebro. Então, se um determinado grupo de pessoas usa aquela rede social voltada para uma questão mais de gestão de conteúdo e precisam de uma solução para poder fazer publicação de vídeos, de áudio, quando a gente implementar aquilo e distribuir, todo mundo que usa aquela tecnologia vai se beneficiar também, né, desse desenvolvimento. Então, cria um ecossistema mais colaborativo. Enfim, eu acredito que... Quero deixar a fala aqui bem curta para poder vocês perguntarem o que quiserem, mas eu acho que o cooperativismo ele é interessante tanto do ponto de vista externo, né, de transformação externa, mas também de transformação individual. Porque a gente não tem dimensão do quão você viver um ambiente de trabalho diferente, assim, né? Com essas dificuldades, mas de você ter que lidar com, por exemplo, discussões, debates e consensos, e ali muitas vezes ver surgir traços nossos, né, de individualismo, que a gente foi criado na cultura assim, então muita coisa a gente não percebe. Acha que às vezes é dado o cooperativismo, né, e a horizontalidade, mas na prática a gente vai ver que isso é uma coisa a ser construída, a gente não sabe fazer isso ainda. Né? A gente precisa realmente começar a meter a mão na massa para poder ver as dificuldades, ver os problemas que vão surgindo a partir disso. E é um processo também de aprendizado individual, né? Saber como lidar dessa forma, como lidar com essa questão e conseguir também viver, né, dessa maneira. Então,
É, acho que é mais ou menos por aí. Quando vocês tiverem perguntas aí, eu coloco mais. Ah, muito bom, Rodrigo. Eu vou fazer uma pergunta para o Rafael, aí eu abro para vocês, tá bem? Então, a gente ouviu o Rafael traduzindo, né? Então, nessa função. Enfim, agora queria ouvir o Rafael Zanatto, então, enquanto pessoa que pensa mesmo, como é que foi teu envolvimento, enfim, com esse texto? Né? Da onde que surgiu essa ideia de fazer, estudar isso? Enfim, a tua trajetória como advogado mesmo, né? Da área de direito, enfim. Ia ser bom se você falasse. Sim, sim. Todos nós pensamos, nós somos pessoas que pensam. Obrigado pelo elogio, mas todos nós pensamos. Engraçado, eu tive... A minha primeira experiência com cooperativismo foi quando eu estava no primeiro ano de faculdade. Eu fui me voluntariar a um projeto de extensão chamado Unitrabalho, que era um projeto interdisciplinar no Paraná, em que a gente tinha uma equipe de jovens pessoas se formando em direito, em administração, em sociologia, em economia. Nosso trabalho era oferecer algum tipo de suporte jurídico e institucional para cooperativas que estavam se formando em locais muito precarizados. Então, catadores de papel, cooperativas de produtores de leite, que não estavam conseguindo negociar um preço justo para o leite, porque estavam na mão das grandes laticínios. Então, assim, lá atrás eu tive essa experiência com cooperativismo que ficou meio adormecida. Assim. Foi bem bacana, era um trabalho super difícil. Uma das coisas que eu mais me surpreendi naquela época era a dificuldade de você explicar para um catador de lixo que ele poderia ser dono do próprio negócio, digamos, que ele poderia ser um cooperado. Aí ele dizia, mas meu amigo, como assim? Minha vida inteira eu recebo ordem, então porrada de alguém, você está me falando agora que dá para a gente votar as coisas? Esse negócio não vai dar certo não, você está maluco. Então, tipo, era uma rejeição muito grande ao modelo de gestão democrática, porque na vida toda o cara tomou porrada e viveu uma experiência autoritária, tanto na vida pública quanto na privada. Então, assim, foi chocante ver assim, como que é difícil mesmo para as pessoas, porque as nossas experiências cotidianas não são ligadas à democracia. E a gente está sofrendo no Brasil com a tentativa de construção de uma democracia viva, mas a gente andou derrapando aí nos últimos meses. Está difícil. Depois, o que aconteceu? Fui toda uma trajetória ligada com pesquisa e tecnologia. Há 3 anos, eu fui trabalhar no Internet Lab, um centro de pesquisa em direito e tecnologia. A gente tinha, naquela época, mapeado que as tensões ligadas a essa chamada sharing economy iriam estourar no Brasil. O Uber tinha acabado de anunciar a abertura de um escritório em São Paulo, Airbnb também, e a gente tinha percebido no mundo todo problemas regulatórios muito graves ligados a essas empresas. Então a gente iniciou um projeto de pesquisa para mapear as tensões regulatórias na chamada economia do compartilhamento, e eu passei a investigar a história da chamada economia do compartilhamento. E aí foi um retorno interessante, porque esse termo sharing economy, no começo da década de 2000, né, 2003, 2004, ela era utilizada para designar economias de produção em que o recurso era compartilhado, o recurso online. Então, o Yochai Benckler, o Lawrence Lessig, os grandes pensadores da economia política da internet, lá em 2004, 2005, 2006, eles estavam dizendo sharing economy para dizer Wikipedia, software livre, Linux. Isso era sharing economy. Eram recursos compartilhados, né, e recursos imateriais voltados à produção, né, uma espécie de commons, uma nova forma de commons na sociedade. O que é interessante é a ressignificação do termo sharing economy que a indústria de capital de risco e o setor financeiro promovem em 2007 e 2008. Quando os Estados Unidos entram na maior crise da sua história, né, e existe uma necessidade de identificar potenciais esferas de investimento e de atuação, é quando o capital de risco do Vale do Silício e das regiões de grande concentração econômica nos Estados Unidos passam a investir bilhões de dólares em pequenas startups de São Francisco, como Airbnb, Uber, e eles passam a financiar jornalistas especializados em tecnologia na Wired, na Forbes, na Wall Street Journal, que passam a escrever sobre a nova sharing economy. Mas daí designando um segmento específico voltado para o consumo ou compartilhamento de bens. Então é muito interessante, a gente está lançando um livro esse ano chamado Economias do Compartilhamento e o Direito, tem um capítulo que eu escrevo sobre a disputa conceitual da economia do compartilhamento, que essa é retomar essa narrativa para explicar, olha, a economia do compartilhamento era uma coisa lá atrás, se transformou em outra entre 2009 e 2014, e pode estar se transformando numa nova coisa agora diante da luta pelo cooperativismo de plataforma, né? ou outras formas de resistência. Então, quando eu estava fazendo essa pesquisa, foi quando eu me deparei com dois textos.
primeiro é um texto de uma professora do Boston College, chamada Juliet Shore, que é uma socióloga incrível. E Juliet Shore, ela tem um texto chamado Debating the Sharing Economy, em que ela basicamente diz, olha, não existe um modelo único para a economia do compartilhamento. A economia do compartilhamento é todo um ecossistema de novos projetos baseados em tecnologia da informação e compartilhamento de recursos para fim de consumo ou produção. E existem alternativas solidárias nesse ecossistema. Então, ela já discute, né, a possibilidade, ali, isso era 2014, né, dos projetos muito emergentes que estavam retomando economia solidária e cooperativismo dentro da chamada sharing economy. Depois, em 2015, teve o evento Platform Cooperatives que o Trevor organizou na New School em Nova York. E aí foi quando eu mandei um e-mail para ele e falei, olha, estou interessado nisso. Será que a gente pode conversar? Será que a gente pode trocar alguns e-mails? Eu queria saber mais de vocês e tal. E aí pintou a proposta. Ele basicamente falou, você não, já que está interessado, você não quer traduzir o meu livro? Eu falei, tá bom, então vamos procurar alguém para a gente publicar. E aí a gente foi em contato com a Rosa Luxemburgo. Mas tem todo esse histórico de... Né, que eu estava ali tentando mapear as disputas em torno do conceito de economia do compartilhamento e quais que eram os empreendimentos que estavam contestando a narrativa do Vale do Silício. Não, e deve ter muita gente mesmo perguntando esse convite, porque o livro do Trevor ele já foi traduzido para muitos idiomas. Agora eu não sei quais, mas eu lembro a época que a gente estava editando ainda, eram bem uns 6 já. Então esse livrinho, ele não é só, parece que ele não só tem cara de novidade também, talvez aqui, né? E aí, você quer comentar alguma coisa? Alguém na plateia quer vir fazer alguma pergunta? Como vocês estão? Quer vir aqui? Então só vem aqui que a gente está transmitindo, então para que as pessoas ouçam lá. Se você puder falar seu nome também. Sérgio Storch. Então, Rafael, eu queria saber qual é a sua visão de como essa nova possibilidade de fortalecimento do trabalho se situa em relação à tradição que a gente tem no Brasil, principalmente, do sindicalismo, que era visto como a grande força protetora do trabalho frente ao patrão, né? Frente ao capitalista. E eu sei que isso, essa retomada do cooperativismo, ela tem raízes no século XIX ainda, né? Então eu queria que você analisasse por que houve essa descontinuidade no cooperativismo e agora ele está novamente ressurgindo. Vocês me dão tchau aí. A Marina. A Marina? Que aí depois, você pode anotar? Então, peraí, vamos lá. Marina. Você, como você chama? A Sandra. Vamos fazer o seguinte, a gente faz esse bloco de duas perguntas, depois a gente faz com a Sandra aí. E eu estou te vendo também. Tá bom. Eu vou fazer a inscrição, tá bom, gente? Só um minutinho. Eu sou Marina, sou da Intervozes e acompanho muito o trabalho do Rafa por conta dos debates que a gente faz sobre privacidade. E aí pensando também que quando você elimina esse intermediário que precisa ser remunerado e que ele pode ser remunerado, e hoje ele é remunerado, né, não só pela uma parte do serviço que ele corrói ali, que ele capta, mas também vendendo os dados dos usuários. Então, quer dizer, incentivar esse tipo de modelo também, na sua visão, é uma alternativa para a gente conseguir pensar outras formas de plataformas que não cobrem do contratante do serviço, né, ou do usuário final, mas que consiga ter um modelo também que não se baseie só na coleta de dados e venda dos dados dos cidadãos. Eu anotei algumas inscrições aqui, vocês continuem me dando tchau. Vou fazer o seguinte, a gente faz essas três perguntas, então a Sandra pode fazer a pergunta dela agora. Aí depois a gente faz a do Levi, que está aqui, você de camisa bordô, e ele depois o João, pode ser? Nossa, tá igual assim, ninguém vai pedir questão de ordem aqui não, hein? Boa noite, meu nome é Sandra, eu sou da CUT, da Secretaria de Relações de Trabalho. E a gente... Tudo bem? E a gente tem acompanhado muito essa discussão da reforma trabalhista, da lei da terceirização, que vocês viram que o Temer sancionou a semana passada,
e como eles estão fazendo uma desregulação total do mercado de trabalho, né? Atacando direitos e assim, o avanço da precarização. A gente já tem um mercado muito precarizado, mas que agora vai ser ainda mais precarizado, né? E a gente tem uma preocupação muito, muito grande com essa coisa da economia digital e da precarização do trabalho no Brasil com o avanço dessas plataformas, né? Então, eu queria saber de você o seguinte, até que a gente avance para uma economia uma experiência de economia solidária como essas que ele relatou, a gente tem uma realidade aqui para enfrentar, né? Eu queria saber um pouco das experiências de regulação disso, né? De legislação nos Estados Unidos ou nos países da Europa, para aumentar a proteção para esses trabalhadores, né? Porque é um processo terrível de precarização. Primeiro bloco de perguntas. Quer começar, Rodrigo? Então, em relação a... Foi a Marina que perguntou, se não me engano. Essa questão aí da privacidade, de como você extrair o poder que o mediador tem, né? De tanto se beneficiar do trabalho dos outros, quanto de também controlar as informações que passam por ele, né? Eu acho que o processo vai muito de uma retomada da autonomia, né? Tanto dos usuários quanto dos produtores. A gente, infelizmente, vem de uma cultura muito clientelista, né? Uma cultura muito de terceirização, uberização, que agora não é um termo que o pessoal está usando. De a gente sempre relegar o nosso poder, o controle que a gente tem sobre as coisas que a gente faz, né? Então, eu acredito que o caminho, obviamente a gente não vai chegar lá de um dia para o outro, né? Mas acho que o caminho é realmente cada vez mais retomar essa autonomia. Então, assim, essa empresa ou esse grupo que faria o controle dessa intermediação não seria um grupo independente que pode controlar as informações, faria parte também e ele estaria sujeito às decisões do grupo inteiro, tanto dos usuários quanto dos produtores, né? Então você teria que criar um ambiente cooperativo onde esse grupo não consegue concentrar poder e concentrar decisões de como aquilo vai funcionar. Eu acho que isso é um processo meio que de descentralização mesmo, de como a coisa funciona, né? Então a gente vem muito na lógica de prestação de serviço, né? Quando pensa nesse como Airbnb ou como Uber, né? Eles prestam serviço pra gente, mas a gente tem que começar a pensar em a gente fazer nosso Uber, né? A gente como usuário e a gente como motorista, no caso, começar a pensar como é que a gente pode estar fazendo uma coisa desse tipo. Então a empresa que, de repente, estaria prestando serviço tecnológico, por exemplo, né? Digamos, de infraestrutura do servidor ou do setor agrícola, agropecuário e crédito. Então, assim, eles nem consideram tecnologia como uma categoria. Isso é sintomático. É esse tipo de provocação que a gente começou a fazer ano passado com o pessoal da Rosa Luxemburgo, né? Por que que existe uma timidez do movimento de cooperativismo no Brasil de se engajar na discussão de tecnologia e TI? O caso do Colibri é raro. A gente estava conversando aqui antes do evento. Dá para contar na mão o número de cooperativas que a gente conhece trabalhando com aplicações de TI ou nesse segmento de novos serviços. Então, assim, o que a gente gostaria de incentivar é uma discussão dentro dessas comunidades já existentes, dentro dessas redes já existentes, sobre cooperativismo de plataforma, né? Uma experiência legal que eu tive foi um bate-papo que eu tive com o pessoal do Rio Grande do Sul. Lá eles têm uma tradição muito grande de cooperativismo, né? Eles estão preocupados, né? A velha geração de cooperativismo está preocupada em como é que os jovens vão fazer parte do cooperativismo, porque os jovens estão começando a desdenhar as ideias do cooperativismo. Tipo, não, isso não é cool, eu quero trabalhar na Google. Pô, pra que eu vou ter uma cooperativa, pai? Isso é chato, sabe? O negócio é o new cool, tipo, eu quero fazer uma página tech firm. Então, assim, tem também muito uma questão de como é que você constrói uma narrativa cool sobre cooperativismo. Tipo, como é que você entra na cabeça dessa galera, né, de que dá pra fazer parte dessa economia digital, dá pra ter o seu empreendimento, dá pra ter inovação, dá pra ter disrupção, dá pra ter mecanismos flexíveis de trabalho e, ao mesmo tempo, você consegue manter os princípios democráticos de solidariedade que são tradicionais do cooperativismo. Então, acho que esse desafio geracional é super importante. Assim, a gente gostaria de sair daqui de hoje com uma ideia de que é possível fortalecer essas redes e começar a colocar a ideia do cooperativismo nessa galera tradicional e também trazer o pessoal de tecnologia para o debate de cooperativismo. Acho que isso não está acontecendo, é uma coisa a ser construída. Com relação à regulação do trabalho, bom, isso é um problema global. Assim,
Os europeus estão muito preocupados porque eles têm uma tradição de welfare state muito maior do que os americanos. Então, na Europa se discute que tipo de regulação você poderia ter para permitir que alguém seja um autônomo em tempo limitado, né, uma espécie de part-time, para evitar a precarização total do indivíduo. Que lá tem um problema muito, muito grave com os jovens. Né? Qual que é o dilema do jovem europeu? Você tem 25% de desempregados. E o cara que é estudante universitário, meu, ele precisa dirigir Uber de noite para pelo menos conseguir fazer a faculdade. Ele não quer ser o motorista, mas ao mesmo tempo ele quer fazer parte daquela economia sob demanda. Ou ele quer pegar o carro dele e dar uma carona no BlaBlaCar para dividir os custos. Ou ele quer hospedar alguém no Airbnb. O problema é, até que ponto você permite que a pessoa tenha esse tipo de engajamento, mas não se torne um precário, né? Um novo precário, um explorado. Então, assim, uma das propostas deles é ter um tipo de regulação sobre as plataformas, sobre a quantidade de tempo que as pessoas despendem nessas plataformas, como um novo tipo de regulação. Nos Estados Unidos, o debate é diferente, eles não estão entrando por essa vertente. Lá, eles estão discutindo uma nova categoria jurídica do que seria um independent contractor, que seria uma nova categoria de trabalho, que teria alguns dos benefícios tradicionais trabalhistas, mas teria muito mais flexibilidade, né, na contratação. A proposta é feita pelo Robert Reich, que foi ex-ministro de trabalho do governo Clinton. Ele escreveu um paper defendendo esse modelo de independent contractor. Então, essas são as experiências que eu tenho contato como pesquisador. Acho que no Brasil a discussão é quase zero nessa área de sharing, de economia do compartilhamento e trabalho. E as coisas estão sendo atropeladas aqui sem nenhuma discussão, né? Não tem nem texto de posição para a gente defender a nossa posição. É uma coisa meio de cima para baixo. Com a Marina... Marina, não sei... Sim, claro. Isso daí também é uma coisa que a gente sofre muito até no cooperativismo hoje em dia, né? E até muitos anos. Eu não sei se vocês conhecem um termo chamado coopergato, que é justamente esse tipo de prática, né? Você tem uma cooperativa que, assim, só é cooperativa de fachada, mas tem uma diretoria, que é a galera que manda, e o resto das pessoas que trabalham lá só fazem trabalhar de forma autônoma, sem direito nenhum, né? Então, acontece isso muito em cooperativa de táxi, né? Acontece em vários segmentos de cooperativismo, isso acontece. E eu acho que é uma luta também que dá para ser travada nesse âmbito da organização das cooperativas, né? A gente tem um estatuto, toda cooperativa ela precisa ter um estatuto antes do surgimento. E a gente pode começar a pensar, incluir esses direitos no estatuto, né, como obrigatórios. Então, toda cooperativa tem que garantir esses direitos para o seu cooperado, né? Então, a forma de a gente começar a limitar essas coopergatos, né, que, de certa forma, só fazem usufruir mesmo do benefício de isenção de impostos que uma cooperativa ganha, né, para poder precarizar os trabalhadores. Só um rápido comentário. Acho que essa questão do como lidar com o problema de monetização dos dados, eu não sei se tem saída para isso. Queria até ouvir do Caio, o pessoal que trabalha com empresas de tecnologia, que me parece que é uma tendência irreversível. E eu tenho percebido, inclusive, fazendo pesquisas sobre esses empreendimentos que são considerados como solidários, né? Vou dar um exemplo. Tem um empreendimento no Rio de Janeiro chamado Bleav, que é uma plataforma de time bank. Então, se você tem uma habilidade, você compartilha com alguém, você recebe uma moeda social em troca, né? E eles oferecem isso tanto como uma plataforma aberta, como também oferecem isso especificamente para algumas empresas que querem gerar troca de saberes e experiência entre os seus funcionários. E aí, quando você vai olhar no detalhe os termos de uso do Bleav, eles têm uma proposta de monetização de dados. Eles dizem, inclusive, que eles vão coletar ali o tipo de inteligência gerada por aquelas trocas e, eventualmente, vender para terceiros. Então, assim, eu não estou vendo nem isso acontecer nesses empreendimentos. E eu não sei se tem saída. Talvez seja uma questão do tipo, quais são os arranjos de negociação coletiva que nós vamos ter sobre proteção de dados pessoais? Ou quais são os instrumentos de proteção coletiva que nós vamos construir nos próximos anos? Por exemplo, a França está discutindo agora uma nova forma de ação coletiva, uma class action para proteção de dados pessoais. Então, você poderia dar o direito de uma ONG, né, disputar coletivamente uma lesão de direitos com relação à coleta ilegal desses dados. Eu não sei se vai ter como escapar da análise e do repasse, mas talvez seja mais uma questão do tipo de legislação de proteção de dados pessoais e os instrumentos jurídicos que a gente vai ter à disposição no nível coletivo e não individual, entendeu? Bom, então, queria então chamar para fazer as perguntas o Levi. Até se vocês quiserem vir aqui, então, você de camisa bordô e isso, você que levantou. Até se vocês quiserem ficar aqui do meu lado, vocês fazem as perguntas, falar quem que são. Boa noite, meu nome é Levi, eu peço primeiro desculpa que eu estou um pouco nervoso, muita gente em volta, então vou parar algumas vezes para me acalmar. Eu sou trabalhador de software livre, trabalho...
já há mais de 20 anos com software livre, especialmente Linux, né, sistemas operacionais. Também atuo no movimento de software livre. Tenho bastante discussão com o Aurélio, da Colivre. A gente tem bastante embate, porque eu também sou militante da esquerda marxista. A gente tem um site, marxismo.org.br. Oi. E a gente tem um texto muito bom sobre o Uber, que chama Gourmetização da Superexploração do Trabalho. E que é justamente esse tipo de empresa novo. E aí, quando eu fiquei sabendo que ia ter esse debate, eu achei muito interessante, né, muito importante estar aqui. E eu fui pesquisar na literatura, até em respeito a Rosa Luxemburgo, fui pesquisar na literatura sobre cooperativa, o que ela tinha a dizer, né, sobre cooperativa. Então, eu peço licença para ler aqui o prefácio do Reforma ou Revolução. Marxista, né? À primeira vista, o título deste livro pode parecer surpreendente. Não é muito grande, tá? Então, mas eu peço desculpa mesmo assim. O título pode parecer surpreendente. Reforma social ou revolução? Pode, portanto, a social-democracia opor-se a reformas sociais? Ou pode impor a revolução social, a subversão da ordem estabelecida? Qual o seu objetivo social último? Evidentemente que não. Para a social-democracia lutar dia a dia no interior do próprio sistema existente pelas reformas, pela melhoria da situação dos trabalhadores, pelas instituições democráticas, é o único processo de iniciar a luta de classe proletária e de se orientar para o seu objetivo final, quer dizer, trabalhar para conquistar o poder político e abolir o sistema salarial. Entre a reforma social e a revolução, a social-democracia vê um elo indissolúvel. A luta pela reforma social é o meio, a revolução social é o fim. Esses dois elementos fulcrais do movimento operário encontramos-los opostos pela primeira vez nas teses de Eduard Bernstein, tal como expostos nos seus artigos sobre os problemas do socialismo. E aí toda a sua teoria visa uma única coisa, conduzir-nos ao abandono do objetivo último da social-democracia, a revolução social, e inversamente fazer da reforma social um simples meio de luta de classes, seu fim último. O próprio Bernstein exprimiu essas opiniões de maneira mais transparente, mais característica ao escrever: objetivo final, qualquer que seja, não é nada. O movimento é tudo. Então, o que eu vejo, ela explica depois no livro inteiro sobre a proposta de cooperativas que o Bernstein traz, e juntando com os sindicatos. Os sindicatos fariam lutas pelos direitos sociais, e aí a Sandra da CUT, eu peço para ela prestar atenção, porque o que a Rosa Luxemburgo tenta mostrar é que o socialismo utópico que veio antes, que para ela era reacionário, porque ela defendia o socialismo científico do Marx e do Engels, ele lutava só por esses... achava que, na verdade, o socialismo utópico achava que o capitalismo por si só ia se autodestruir, ou numa contradição muito grande, ou então porque ele ia melhorar tanto que uma hora ia virar socialismo. E o Marx e o Engels, eles faziam o contrário. O socialismo científico explicava que, se não houver a busca pelo poder político, a gente vai ficar sempre... o capitalismo vai sempre conseguir inventar novas formas de dominação e a gente vai ficar correndo atrás do rabo, para dizer uma expressão bem atual. E então, eu vejo que, se não se organizar numa organização operária com que dispute, aí eu tento falar com o Rafael, porque ele falou sobre a disputa do significado dos signos, né? A ideologia de como que é contada hoje, de que é a economia do compartilhamento. Isso é uma disputa ideológica perdida, porque a ideologia dominante é a ideologia da classe dominante. Então, sem essa busca do poder político, eu vejo que vocês falaram bastante de prática aqui, o Sérgio fez uma pergunta sobre prática, vocês falaram várias vezes sobre como
é a prática da cooperativa, mas sem a teoria e sem essa busca do poder político, o que vocês vão fazer é, e que a Rosa Luxemburgo explica no livro, o livro tem uma explicação bem extensa sobre economia, porque ela era uma economista, ela conhecia bastante de economia, ela era matemática, ela conhecia bastante de matemática, então ela explica com números, né, e com exemplos reais que as cooperativas naquela época elas se transformavam em pequenos locais de solução dos próprios problemas e elas eram absorvidas pelo mercado e se transformavam nessas seitas que resolviam os próprios problemas e esqueciam a luta política, né, a luta revolucionária pelo fim do sistema de exploração, que só ele é possível. Eu vi o exemplo que da Green Taxi, eles usam um táxi da Toyota, então não adianta de qualquer forma, sempre vai ter lá a mão gigante do capitalismo em volta, e é isso, não que eu seja um pessimista, né? a visão material das coisas, né? Como que a gente vai resolver esse problema. E aí eu queria trazer só essa reflexão em respeito à Rosa Luxemburgo e agradecer o debate. Obrigada por ter vindo até aqui falando. Obrigada. Se você puder falar. Bom, boa noite. Meu nome é João Paulo, sou só um entusiasta do assunto mesmo. E pensando no ponto de vista mais pragmático, em relação a essas economias de cooperativa versus a Uber, versus o Airbnb, que são decisões top-down, grande investimento do Vale do Silício mesmo, como que seria a discussão, por exemplo, um mercado que existe uma cooperativa atuando nele, chega uma empresa, enfim, a cooperativa garantindo os direitos, tem vários custos e também a questão de ingerência, administração, como que seria lidar com essa empresa que chega no mercado já com decisão top-down mais rápida e tal, como que seria a subsistência ao longo do prazo dessa cooperativa versus um grande que está focado no lucro, focado numa economia de que eles têm uma margem muito pequena, mas pensando numa escala enorme, assim, conseguem praticar preços que os outros não conseguiriam. E até pela própria negligência dos direitos, a questão do dumping social mesmo que existe nisso aí. Obrigada, João Paulo. João, então no próximo é você. Então. E aí, vocês me levantem as mãos. Não, João e... Tá, e o Marcos depois. Obrigada. Boa noite. Eu sou Antônio, sou do Centro de Documentação e Memória Sindical da CUT, né? E não atuo na área, né? Mas acompanho muito essa questão. Primeiro, né? No final dos anos 90, já o Ministério do Trabalho tinha a sua Secretaria de Economia Solidária, que tem até hoje, né? E final, nos anos 2000, até meados de 2005, havia uma grande discussão sobre a questão do cooperativismo e economia solidária, né? E essa questão simplesmente é uma produção grande sobre isso e que trouxe grandes avanços para os trabalhadores, principalmente os trabalhadores do campo, os trabalhadores que estavam em situação de superexploração, alguns catadores, como o companheiro disse, Rafael disse, né? Agora, essa questão, depois de 2005 para cá, desapareceu. A produção científica, intelectual sobre isso, não tem mais, né? Essa discussão se refaz agora sobre novas bases, né? Ou seja, aquele cooperativismo que se fazia ainda até 2000, 2005, mas a questão vale-se agora, né? Por quê? Nós estávamos falando de trabalhadores em situações bastante precarizadas, né? E que precisavam daquele apoio. Mas e agora, como é que se faz o seguinte, que essas novas tecnologias, né? As pessoas estão em condições e com formação para assumir essas novas tecnologias? Eu conheço trabalhadores, né? Pessoas que foram para o Uber e saíram porque não conseguiram dominar a ferramenta. Né? E saíram porque não conseguiram derrubar a ferramenta. Então, o que se coloca, né? Será que não se coloca aí uma nova forma de coopergatos, como você disse? Né? Não se trata, talvez, de se buscar a solução ao cooperativismo que se coloca, que eu tenho meus posicionamentos um pouco pessoalmente, um tanto contrário, não seria no sentido de fazer com que a regularização dessas empresas, no sentido de atender os direitos dos trabalhadores, porque são trabalhadores. E lá na CUT, eu encerro por aí, que nem eu... peguei, que eu não atuo na área, mas eu peguei no corredor lá, tinha um grupo de pessoas lá que eram motoristas do Uber, que estavam querendo discutir com a CUT a questão de como se organizar.
de como se organizar, como se sindicalizar, porque estavam se sentindo precarizados, estavam se sentindo super explorados. Então, como é que você acha que a questão não se trata de formar cooperativa, não se trata de fazer com que essas empresas se adequem ao mercado nacional, como é que se funciona a legislação nacional, de atender os direitos dos trabalhadores, né? Ou vamos todos nos precarizar com essa questão? A quem cabe se... Hoje se cabe que as pessoas têm uma formação na área de tecnologia, mas são todos que conhecem essa tecnologia, que podem fazer isso. Eu creio que a maioria não compreende essas novas tecnologias que estão aí e estão em condições de ser super exploradas. Aí sim, se transformar realmente, vamos ter novas cooperativas, com agora novas TI gatos. Oh, agora que o debate vai, hein? E aí, quem começa dos vocês? Ah, não, mas não, mas é o próximo bloco. Senão ele, se a gente não é isso? Vamos devagar. Foram hein? Três. Não, mas foram três. Foi o Levi. Ah, não, vamos, João. Então a gente vai começar a responder e vai esquecer um monte de coisa aí. Vocês vão lembrando. Não, eu vou tentar ser breve. Eu sou João Bravin, também trabalho na CUT, como a Sandra, eu sou da Secretaria de Organização. E eu acho que é super relevante, assim, porque como o Rafael falou, a gente está numa disputa de conceitos também do cooperativismo digital, essa coisa das grandes empresas, né? Aí eu vinha pensando, assim, a gente enquanto sindicalista, enquanto trabalhador, eu acho que a experiência da Colivre, e falando, dialogando um pouco com o Toninho falou, eu acho que pode ser, sim, cooperativismo digital uma forma da gente garantir, de minimizar essas coopergatos, se tiver trabalhos como a Colivre, né? Porque outro dia eu vi a minha filha comentando que o pai dela não conseguia emprego e tem uma plataforma que você colocando o pai várias vezes e conseguiu vários trabalhos. Quer dizer, o cara podia estar trabalhando em trabalho para ser explorado e ele ali, preciso fazer essa parede aqui, trocar, colocar isso e tal, e aí as pessoas colocam aí prazo, e ele trabalho. Então assim, são, eu acho que uma experiência simples como essa, né, eu tô colocando. E outra vamos ter que não é mais aquela relação trabalho, né? Vai continuar existindo, mas o trabalho material cada vez vai ser maior, né? E aí o que eu vejo na cooperativa digital, no cooperativismo digital, exatamente é uma forma de a gente lutar, né? O software livre, as experiências como vocês colocaram, ela sim pode ser, é uma disputa. E se a gente colocar, por exemplo, que o pessoal que está querendo se organizar com a Uber lá, vamos trabalhar um software igual esse do táxi lá, né, que mostrou agora em Denver, né? Quer dizer, então vamos ter experiências que as pessoas sejam cooperadas, sejam donas do seu próprio, né? A gente vai para um individualismo, mas ao mesmo tempo também você vê aquela coisa de você ter alternativa. E eu lembro que quando, só para finalizar, quando o WhatsApp saiu fora do ar uma das vezes aí, um rapaz da Paraíba tinha desenvolvido uma plataforma de rede semelhante ao WhatsApp e teve, sei lá, 300 mil downloads naqueles dias que ficaram fora do ar. E é livre, né? É uma plataforma livre. Então, eu enxergo como uma para nós sindicalistas, para nós trabalhadores, como uma disputa de conceito e como usar isso de uma forma benéfica para o trabalhador. Seja ele ser uma plataforma que auxilie os autônomos, seja como também juntar todo mundo de uma forma equânime e que não seja explorada. Bom, e aí? Tá, vamos lá. Em relação à pergunta do Levi ali, uma pergunta bem interessante mesmo. Eu acho que são várias questões, né, que tem que colocar, tratar aí. Primeiro, eu queria falar um pouco sobre essa questão da disputa política, né? Porque assim, eu acho que talvez seja um pouco uma ideia equivocada achar que uma cooperativa ela não faz parte da disputa política, tá ligado? Como ela poderia participar da disputa política? Porque o fato de ser uma cooperativa em si, ela já está fazendo uma disputa política, né? Eu acho que a disputa política, ela é um pouco mais ampla do que apenas disputa partidária ou disputa de, né, de leis. Ou, né, então, assim, ela também parte um pouco do funcionamento social. Uma cooperativa, ela pratica uma outra forma de organização, outra forma de relação econômica, que, apesar de estar dentro do sistema, ainda assim ela surge como uma tensionadora, né, para uma nova forma de organização. Então, não existe revolução solta, né? A gente está vivendo uma sociedade hoje, a gente não pode pensar um modelo social e querer colocar ele
de ontem para hoje, né? A gente precisa sempre pensar em uma forma de tensionar, quanto mais forte melhor, né? Tensionar até a política do funcionamento social para mais próximo daquilo que a gente acredita, né? Então, eu não posso chegar para uma pessoa e dizer hoje, vá viver na rua, porque você não vai mais participar da lista do consumo, você vai começar agora a comer só lixo, você não pode frequentar os meios comuns, porque você vai estar sendo condizente com essa sociedade, né, desigual e tal. Então, a gente está sempre tendo que dialogar nesse gradiente aí de níveis, né, de luta, né? Então, assim, uma cooperativa, ela está fazendo várias lutas transversais, né? Então, ao passo que a gente está fazendo a luta no setor econômico, a gente também está fazendo a luta no setor tecnológico, por exemplo, no caso da Colivre, através do software livre, né? Isso também é uma forma de libertação, porque você começa a colocar no mercado soluções que retornam para as pessoas a autonomia delas. Ela não tem mais aquela opção apenas do Facebook, né? Ela tem uma opção agora de uma rede que vai garantir a autonomia dela, vai garantir a forma dela de usar, de se comunicar com outras pessoas sem estar sujeita a uma organização que vai estar controlando o uso, né? Ou controlando as informações que ela coloca ali. Então, eu acho que essa questão da luta política, ela está implícita também no ato de se fazer uma cooperativa, de construir uma cooperativa, e também no ponto de vista individual, de formação de indivíduos, né? Você criar um ambiente, mesmo que seja micro, e que só na hora do trabalho você está vivenciando aquilo, e quando você volta para a realidade você vê que não é aquilo, né? Você vai estar lá vivendo de novo uma sociedade individualista e tudo mais, mas pelo menos naquele ambiente ali você está fazendo uma experiência, né? Você está aprendendo a lidar, e você, querendo ou não, consegue extrair aqueles aprendizados para fora, em outros ambientes de trabalho, em outros meios que você participa, até de forma voluntária, ou outros trabalhos que você venha no futuro a participar. Então, essa questão aí da luta política, para mim, eu vejo o cooperativismo, aí, assim como outras questões, né, o movimento software livre, economia solidária, todas como lutas políticas, assim, né? Acho que a luta política não está desengajada disso. E em relação ao que você falou do exemplo de cooperativas que elas ficam só entre si, né, no seu meio individual, e resolvem seus problemas e não mudam nada, né, ainda estão, querendo ou não, o sistema incorpora, né? O capitalismo, ele tem esse poder, né, esse poder gigantesco, rápido e eficiente de captar, né, qualquer forma de revolução, de libertação. Ele vai criar uma nova forma, criar uma nova máscara, criar um novo roupante para aquilo ali, para poder aquilo se tornar aceitável socialmente, e ele controlar, né? Então, assim, isso também é uma luta constante. Eu acho que a gente tem conseguido dar o próximo passo do ponto de vista do cooperativismo, e a gente ainda está engatinhando nisso, que é não só formar cooperativas. Eu acho que também a ideia do cooperativismo de plataforma vem nesse sentido, que é a ideia de rede de cooperativas, né? A gente precisa dar esse novo salto aí, que é uma questão de falha de organização. A gente, infelizmente, não sabe se organizar, a gente não está organizado hoje. E eu acho muito interessante, por exemplo, o que os sindicatos fazem pelos trabalhadores, mas eu acho que, para além de sindicatos, a gente tem que pensar em trabalhadores que se organizam, né, por conta própria. Porque isso, para mim, retomar, é reaprender a se organizar. Isso é a gente retomar uma coisa que a gente perdeu há muito tempo. E a gente vai estar sempre sujeito a esses problemas enquanto a gente não reaprender a se organizar. Então, a gente vê, por exemplo, cooperativas hoje, que são pessoas que praticam 20, 30 anos desses princípios, né, de se organizar, de assumir, de ser autônomo, e não consegue extrair isso para poder criar rede de cooperativas, né? Infelizmente, como foi colocado, até conectando um pouco com a outra pergunta, nem todo mundo domina a tecnologia. Como é que a gente vai fazer com a galera que está vivendo, por exemplo, no campo, e que raramente chega a acessar um computador? Eles vão ter que também agora aprender a programar para poder ter seu aplicativo ou acessar a internet? Não. A gente pode pensar isso já no ponto de vista de rede, né? Assim, existem pessoas que têm esse conhecimento, e a relação que se estabelece entre essas pessoas que têm esse conhecimento e as pessoas que não têm o conhecimento não pode ser uma relação de domínio, né? Não pode ser uma relação de controle, precisa ser uma relação igual. Então, eu acho que, infelizmente, enquanto a gente não der esse passo, a gente vai recair nisso daí que você falou, sempre, porque a gente vai estar fazendo cooperativas que só servem para quem está trabalhando dentro dela, não servem para a sociedade em si, né? O trabalho na cooperativa, ele precisa estar conectado também com a sociedade ao redor dela, né? Então, assim, eu acho que é uma coisa muito de conhecimento local, sabe, de distribuição, né? A gente precisa começar a pensar, olhar ao nosso redor, né? A gente também está acostumado a sempre querer ver o que está no holofote, né? O centro, aquele que ganhou mais popularidade. Enquanto muitas vezes o que está ao redor da gente soluciona nossos problemas e a gente não dá valor, né? Então, para mim é muito nesse sentido aí, essa questão. Vou tentar passar rapidamente em alguns pontos sem tomar muito tempo, mas só uma anedota para o Antônio e para o João. Olha só, a gente estava num debate sobre economia solidária na Rosa Luxemburgo, há um tempo atrás, uma apresentação do Paul Singer, que é
um dos ícones da economia solidária, secretário da economia solidária do Ministério do Trabalho, um grande autor, um senhor, né, histórico no Brasil, pioneiro e tal. E aí, no final do debate, eu perguntei, olha, professor, e qual que é a sua opinião sobre esse movimento de economias solidárias e cooperativismo em setores como Uber, Airbnb ou mesmo redes sociais? Ele falou, olha, desculpa, eu não estou entendendo essa pergunta, eu não sei o que é Facebook, eu não sei o que é Airbnb, nem Uber, nem... Então, assim, mostrou que, assim, não tinha... Para essa velha geração, assim, eles nem estão por dentro, nem mesmo dos mercados existentes, das plataformas existentes e o modo como as pessoas estão trabalhando por meio dessas plataformas. Então, assim, tem uma distância de gerações é muito grande. Por isso que eu faço esse apelo de trazer a velha guarda para esse debate, de fazer mais eventos, porque eles têm uma história muito rica. E eles têm muito aprendizado sobre erros e aprendizados de obstáculos que eles enfrentaram em outros setores. Né? Isso é muito importante porque, vou dar um exemplo, o Get Ninjas, que é uma plataforma em que você contrata um cara de TI para fazer um trampo na tua casa. Bom, o cara se formou na Universidade de Ciência da Computação, aí ele não encontrou emprego, aí ele ficou precário, daí ele precisa de um dinheiro para se manter, pagar o aluguel, sair, o que ele faz? Ele entra no Get Ninjas e se cadastra. Aí toda vez que pintar um trampo, ele vai lá fazer na casa de alguém. E sempre que ele for fazer o trabalho na casa de alguém, 30% do valor vai para a plataforma. Essa plataforma vai lá para Nova York ou para Califórnia e faz um pitch, uma apresentação para investidores e convence os caras que é um baita empreendimento e que isso vai dar muita grana no Brasil porque tem muita gente para trabalhar e muita gente para demandar esse serviço e vai lá o setor financeiro e faz o aporte de capital, coloca grana para caramba nessa plataforma, nessa empresa. E aí assim funciona. A empresa vai continuar extraindo valor, intermediação, precarizando as pessoas na ponta e é assim que as coisas vão continuar. Então, eu acho muito importante discutir cooperativismo nesse setor porque se passa a incutir na cabeça desses caras que estão trabalhando ali a ideia de que, meu, e se a gente montar a nossa cooperativa e tentar fazer a coisa de outra forma? É óbvio que a gente vai cair na questão do João Paulo. Se você fizer direitinho, você remunerar e tiver um sistema ético e de governança e de inclusão, isso é muito mais custoso e talvez você tenha no seu produto final um preço mais elevado do que o seu competidor que está chegando devastando, ele vai conseguir oferecer. Mas eu acho sinceramente que o pior já passou em termos de terra devastada em economia do compartilhamento no Brasil e no mundo. Eu acho que o período mais crítico foi entre 2014 e 2017, que é esse ano que a gente está vivendo agora. Que foi o ano em que realmente essas grandes empresas nadaram de braçada, os reguladores estavam perdidos, os protestos ainda eram muito dispersos, a massa crítica não era formada, e agora acho que a gente está num momento diferente. Eu participei ano passado, por exemplo, de um debate na OCDE sobre regulação de economias de plataforma com ativistas do mundo inteiro. Eu senti ali um alinhamento entre ativistas e reguladores num fórum internacional sobre como lidar com o problema e ali um encaminhamento de diferentes países de propostas de regulação para garantir alguns direitos, permitir que esses mercados floresçam, né, e estimular mais inovação. Então, resumindo, a gente tem que disputar esses conceitos de inovação, empreendedorismo, criação, disrupção. A gente não pode cair na besteira de achar que todos esses conceitos são conceitos de uma suposta centro-direita, tecnologista, do Vale do Silício. Nada disso, são conceitos fluidos, disputáveis. A gente não tem que ter vergonha nenhuma de falar de inovação em empreendimentos solidários, em cooperativismo, em juntar o setor de tecnologia. Até porque o cenário que está sendo desenhado para os próximos anos, com a emergência da inteligência artificial e da ubiquidade dos algoritmos que vão estar controlando todas as relações sociais, e o que eu tenho visto é realmente assustador em termos do quanto que a IBM e outras grandes empresas já avançaram, Amazon também, com novos dispositivos. Então, a gente tem, muito provavelmente, um cenário de mais diminuição de postos de trabalho e precarização para todos os profissionais liberais, inclusive advogados e contadores, que vão estar aí soltos no mundão, sem trabalho daqui uns 10 anos. E é justamente nos momentos de precarização extrema que o cooperativismo se fortalece. Se você pegar a história do movimento de Rochdale na Inglaterra, como é que eles montaram a primeira cooperativa? É porque os caras estavam sendo assim, precarizados num nível brutal. Eles, além de estar com quase zero de emprego, a farinha que eles tentavam comprar para fazer pão para alimentar os filhos vinha adulterada, com cal. A manteiga que eles compravam vinha completamente zoada, porque os empregadores controlavam, inclusive, o tipo de alimento que eles compravam, né? Então, eles montaram a primeira cooperativa para ter, primeiro, uma forma de comprar os alimentos que iria garantir a subsistência deles de forma justa e garantir os alimentos corretos. Essa é a história do cooperativismo no mundo. Então, surgiu num momento de extrema precarização. Acho que, de novo, a gente está encaminhando com inteligência artificial e economia de plataformas um novo momento de precarização que talvez
fortaleça uma nova forma de resistência. Por isso que, diferentemente do Levi, que é um seguidor do Marx, eu sou um seguidor do Polanyi, que era um leitor do Marx. Polanyi tinha duas ideias centrais. Primeiro, que não existe economia de mercado, existem economias de mercados. Sempre no plural. São diferentes formas de economia, e esse debate que a gente está discutindo aqui de cooperativismo de plataforma é justamente uma das modalidades de economia, dentre muitas outras existentes. O segundo conceito do Polanyi é que a comodificação de terra, trabalho, dinheiro e de todas as esferas da vida social que o capital promove, ele promove formas de resistência, que é o duplo movimento. Então, assim, precarização intensa promove criatividade e resistências em novas formas, das quais a gente nem consegue teorizar agora, porque isso é um negócio que vai se desdobrar. Então, eu estou muito mais desse lado. Alguém que fez perguntar, achou que a gente esqueceu algum ponto aí, talvez, que possa, né, a gente... Porque senão é o Marcos, a Bianca e você. Então... Meu nome é Marcos, eu vim com o Andrei, meu amigo. A gente fez uma cooperativa faz um ano, né, Andrei? De software também. E EMAD, EMAD Club, os loucos da internet. Eu acho que eu gostaria de recomendar um livro que chama Exponential Organizations para todo mundo. É um livro de direita, que fala justamente sobre a explosão do capitalismo. Em 3 anos a Uber conseguiu capital que a Ford, a Volkswagen e a GM não conseguiram em 100 anos. O Airbnb quebrou Marriott, Hyatt, Accor em 3 anos. A questão é que eu acho que a gente está perdendo o debate. A gente acha muitas vezes que o Uber virou Uber porque ele explora o trabalhador. Ele não virou Uber porque explora o trabalhador, e sim porque ele... Um software, a secretária da cooperativa de táxi, tá? Que ficava para receber as ligações da onde... Né? Você precisaria hoje em dia de 1 milhão dessas secretárias. E o software simplesmente substituiu 100%. Acabou-se essa profissão. Assim como daqui a alguns anos vai se acabar muitas outras profissões, como, por exemplo, o próprio motorista do Uber. Né? O Uber hoje em dia perde mais dinheiro do que ganha. Ele fatura 64 bilhões por ano e acho que perde 72. Porque os caras querem fazer uma porra de um carro que ande sozinho. Então ele tem que investir. A minha questão, né, que eu gostaria de debater aqui, que eu acho que é a mesma preocupação que você colocou, o capitalismo está avançando de uma forma tão rápida, exponencial, né? Ano após ano a gente eleva ao quadrado, né, o que se fatura no mundo, e a gente não vê isso cair nos nossos bolsos. Né? E a questão, eu acho que o buraco é um pouco mais embaixo. A questão é como a gente vai lidar com isso. Né? A cooperativa, acho que evidentemente a gente pode fazer uma oposição política, que nem você falou, a própria decisão de ser uma cooperativa já é uma decisão política. Né? Só que, ao mesmo tempo, uma cooperativa não vai ser eficiente se ela não automatizar processos. A gente, por exemplo, a gente utiliza 10, 15, 20 tipos de scripts para automatizar uma coisa que há 2 anos atrás demoraria 3, 4 dias para botar um WHM para funcionar, com um servidor, com uma máquina, com um monte de coisa que um programador demorava horas. Né? Hoje em dia a gente faz em um clique. E essa questão acho que é mais importante da gente debater. Porque a gente está questionando essas empresas que realmente são, né, impérios, né? Só que, ao mesmo tempo, as consequências que a gente tem em entrar nessa luta significa a gente se desconstruir no sentido de que, poxa, eu vou ter que automatizar meu processo. Né? Daqui a 2, 3 anos, o Andrei, que faz design de CSS, ele vai ter uma plataforma que você vai falar para ela, olha, quero um bloco aqui, quero isso aqui, e ela vai fazer. E você não vai ter que escrever uma linha. Então, um pouco isso também, acho que a questão do capitalismo, se chegar no socialismo, talvez se dê por esse lado. Eu vejo assim, como é que chama aquele salário mundial básico para todo mundo, né?
A gente calcula que daqui 20 anos, se a gente captar 1% de impostos de tudo que é produzido, todo mundo vai poder ter um salário de 3 mil dólares no mundo. A questão é, é esse tipo de socialismo que a gente quer? Um socialismo de cima para baixo ou um socialismo que a gente construa, participe da produção da inteligência artificial, participe da produção de conhecimento? E evidentemente que nem ele falou, né? Hoje em dia as pessoas não sabem usar a plataforma. Como é que a gente vai fazer a plataforma trabalhar para a pessoa? Não você trabalhar para a plataforma, né? Hoje em dia eu uso software para trabalhar para mim. Eu mando software programar para mim. É isso que eu saquei que é o meu segredo no meu trabalho. Se a gente conseguir fazer isso a nível global, podemos estar falando de um socialismo, realmente. Mas vai ser um socialismo que vai ser trazido pelas máquinas, né? Aí entra a Matrix e aí a gente não discute mais à noite, tá bom? Falou. É, ia falar que os robôs estão entrando já na discussão. Sou a Bianca, sou da editora Elefante. E eu queria perguntar para vocês a opinião de vocês sobre as moedas virtuais, né, Bitcoin. E se vocês acreditam que elas podem ajudar numa desestruturação assim, da economia financeira global, uma vez que elas operam em uma outra lógica, né? Não tem banco nacional, ou enfim. E do mesmo ponto, também eu vejo software livre com esse potencial de desmontar um pouco talvez a estrutura legislativa, né? Das pessoas não terem acesso a uma linguagem específica, um domínio de uma linguagem específica para poder... Enfim, queria que vocês falassem. Obrigada. Então, depois dele, eu vou abrir para eles dois. Aí eu acho que vai ser nossa última rodada de perguntas, tá bom? Então, vocês me sinalizem aí quem queira falar. Oi, boa noite. Meu nome é Constantin. Esse negócio do trabalho digital, né, que se chama em inglês de digital labor. Você disse que na França tem já ações coletivas, né? Então eu pergunto se você tem conhecimento, pode comentar sobre propostas de lei para tributar, né? Ou eventualmente para que a pessoa possa comercializar isso. Aí vai na linha do que já foi perguntado aqui, que é do Bitcoin, né? Não sei se tem a ver com isso, ou em que medida os estados devem também intervir nisso, ou se por algum motivo ninguém discute isso, ou se a gente deveria passar a discutir isso, o valor... que é comercializado dos nossos dados, né? E aí eu acho que a questão da... Não, estou falando, na verdade, da comercialização que essas grandes já fazem, né? Que, acho que todo esse modelo de negócio aí, Google, Facebook, é tudo tratamento de dados. Então, assim, se existe uma reação dos governos, se você tem uma opinião sobre isso, né? Se existem movimentos nesse sentido. Se você tem uma posição sobre isso. Aí o que vocês estão falando aqui, eu acho que é cooperativa tal, que eu acho que sinaliza até como uma alternativa ou um boicote, né? Porque começa a fazer outras vias, né? Vai pelo software livre, vai, enfim, cria outras redes sociais, né? Eu acho que acaba inventando uma quase um boicote a essas grandes corporações. Então, o que eu ia também fazer de pergunta é... Bom, eu também sou do direito e a gente não estuda muito direito cooperativo e... Enfim, acho que isso falta nas faculdades. Então eu pergunto, bom, tem projeto de lei sobre economia solidária. Então, falta passar uma lei de economia solidária? Falta mudar alguma coisa na nossa atual legislação de cooperativa em face dessa nova realidade digital? Ou mesmo que não precisa ser essa nova realidade e tal, nossa lei de cooperativa precisaria melhorar? Você disse que importante pelo menos garantir os direitos no estatuto, né? Então tem que ter um estatuto. Então são essas as minhas perguntas. Obrigado. Obrigada, Constantin. Tá, vou pegar o gancho logo em relação a essa última pergunta aí. Acho que definitivamente a gente precisa de melhorias na legislação do cooperativismo, né? Há algum tempo atrás, para você montar uma cooperativa, você precisava de no mínimo 15 pessoas, né? 15 cooperantes. E imagine 15 pessoas, né? Hoje em dia isso reduziu para 7. Ainda assim, eu acho que é muito, né? Porque
cada dia a gente vê que você consegue alcançar mais e prover serviços com menos pessoas, né? Hoje em dia você tem startups aí de 2 pessoas, 3 pessoas, então essas pessoas não podem hoje montar a cooperativa, não sei que elas vão, mas 4 outras laranjas, né? Então, o processo médio de você abrir uma cooperativa hoje, se você não tiver de grana para poder investir em alguém que tenha conhecimento jurídico, né, que sabe onde mandar cada documento e tal, é de cerca de 2 a 3 meses, né? Então, é um processo extremamente mais complicado, burocrático, do que o procedimento de você abrir uma empresa, por assim, né? Então, assim, cooperativas hoje não podem participar de diversos editais de projetos, simplesmente pelo fato de não ter fins lucrativos. Então, isso é outro problema sério na legislação, né? Então, eu acho que, com certeza, em relação a isso, a gente precisa ter uma reavaliação. A gente já vê, né, tem a OCB, que é a Organização das Cooperativas do Brasil, que vem fazendo essa luta, né, ao longo do tempo, mas ainda assim é uma coisa muito, muito fraca, muito pequena, né? A gente tem várias questões, inclusive, dentro da lei, de como a cooperativa deve funcionar, que são problemáticas para o funcionamento da cooperativa. Então, por exemplo, hoje em uma cooperativa, teoricamente, né, em uma cooperativa você não pode ter um sócio, um cooperado, que trabalhe em uma atividade meio. Todo sócio precisa trabalhar em atividade fim. Para quem não sabe, atividade fim é a atividade que é o objetivo da cooperativa, e a atividade meio é o que precisa ser feito para que a cooperativa funcione, né? Então, a Colive, por exemplo, é uma cooperativa que tem como fim a produção tecnológica, né? Então, a gente desenvolve software, a gente faz capacitação de sistemas, mas a gente não pode ter hoje, teoricamente, uma pessoa da área de gestão, ou da área de administração, ou da área de comunicação como sócio. Então, a própria lei da cooperativa obriga a gente, muitas vezes, a ter que prestar serviço, a ter uma pessoa contratada, em vez de ter um sócio, pelo fato de ela limitar você nesse sentido, né? Então, enfim, muitas cooperativas que não funcionam nessa lógica da Copergato muitas vezes andam na linha ali tênue da ilegalidade mesmo, para poder conseguir praticar o que os princípios originalmente, né, se predispunham a fazer. Então, isso aí realmente é uma luta de muito tempo. Eu acho que com o crescimento do número de cooperativas e organização, a gente consegue, né, forçar um pouco mais isso daí. Mas, especialmente nesse sentido aí do cooperativismo de plataforma, eu acredito que a lei cooperativa ela não atende quase nada, né? Assim, eu acredito que também vai ser uma luta que vai ter que ser travada a partir do ponto que a gente começar a criar novas organizações nesse sentido, né, a fazer essa luta também legislativa. Posso falar também sobre aquela outra questão do... Tá. Então, passando um pouco a questão ali do... Qual é seu nome mesmo? Marcos, né? Sobre automatização... Eu também comungo muito dessa ideia sua. Eu acho que a tecnologia ela vem nesse sentido, né? Ela vem no sentido de a gente construir uma vida cada vez menos necessária de pessoas estarem trabalhando, né? Que a gente comece a automatizar os processos, né? Isso que vai permitir que a gente tenha mais liberdade, né? Tenha cada vez mais poder para poder fazer aquilo que a gente quer, o que a gente gosta, mas só automatização por si só não é suficiente, porque enquanto a automatização estiver centrada em uma instituição ou uma corporação que domine o controle dessa tecnologia, a gente vai estar sempre a reboque dela, né? Então, a gente já tem hoje capacidade de, por exemplo, alimentar a população inteira no mundo com a tecnologia que a gente tem. Por que isso não acontece, né? Não é uma falta de desenvolvimento tecnológico que causa isso, né? Então, a tecnologia ela precisa realmente avançar. A gente precisa desenvolver novas formas de automatizar esses processos, mas ao mesmo tempo a gente precisa começar a assumir o controle delas. A gente não pode deixar, por exemplo, uma tecnologia dessa ser proprietária, né? Porque a propriedade intelectual ela nada mais é do que um mecanismo de domínio de pessoas, com base no argumento vazio de autoria, né? Porque como que você pode acreditar a autoria de alguma coisa num mundo onde todo conhecimento ele é fluido, né? Ele é misto. Ainda mais se você for contar em gerações passadas, né? Ninguém hoje que tem uma ideia nova, não existe isso, ideia nova, uma pessoa que teve independentemente aquela ideia e ela é dona daquela ideia. Então a propriedade intelectual nada mais é do que um mecanismo de uma pessoa produzir um conhecimento e passar a controlar pessoas a partir daquele conhecimento dela, né? Pessoas que dependem daquele conhecimento. Então, na minha visão, a luta contra a propriedade intelectual, ela também é tão importante quanto o desenvolvimento tecnológico. Porque não adianta nada a gente desenvolver uma tecnologia que resolva nossos problemas e essa tecnologia está na mão de uma pessoa só, que pode tomar a decisão da nossa vida, né? Então, acho que é um pouco disso, mas também tem essa outra questão aí, né? Nossa, perguntas super difíceis. Assim, eu não sou um especialista
em inteligência artificial, nem em blockchain, nem em Bitcoin. Sou só um cara entusiasmado com cooperativismo de plataforma, sabe? E eu acho que, ao mesmo tempo, isso nos coloca no chão, porque assim, a gente tem uma oportunidade bacana. Eu tô vendo aqui, tipo, Vini, uma galera que eu conheço aqui de startups. Agora fiquei conhecendo você, que tem uma cooperativa de software. Conheci o Rodrigo. Tipo, tem uma galera que a gente tá vendo que tá se juntando. E é isso que a gente precisa avançar mais, entendeu? A gente tem que se conectar mais, aproveitar que a Rosa Luxemburgo tá se oferecendo como um hub pelo puro amor ao debate, né? Que Outras Palavras é uma mídia que adora publicar sobre esse assunto, de aproveitar as nossas potencialidades, nossas capacidades para fazer mais. Eu acho que assim, apostar, por exemplo, numa reforma legal sobre cooperativas é um tiro no pé, é um erro absurdo. Assim, por quê? Porque o lobby do setor cooperativo agropecuário é tão grande no Brasil, que se a gente for disputar qualquer coisa com eles, a gente perde. Então assim, o nosso trabalho é muito mais do tipo, vamos juntar a galera que está fazendo, que está programando, que está se juntando, que está contestando esses modelos de organização, e vamos criar um movimento, né, no Brasil, tipo, ter um meio nosso, trocar ideia, fazer uma conferência, fazer festa, que festa é muito importante, né? E vamos fazer a coisa andar um pouco mais, entendeu? Vamos publicar os nossos livros, as nossas traduções, os nossos materiais, os nossos eventos. E eu acho que uma coisa legal é, tipo, vamos começar a conversar com a molecada, meu. A molecada. Vamos falar com os youtubers. Por que não? Pensa você movimentando a ideia de cooperativismo dos youtubers. Os caras já são agenciados e pedem uma grana pro YouTube e pra agência. Aí você fala pros caras assim, meu amigo, se vocês se juntarem e montarem uma cooperativa de vocês e pleitearem condições melhores de trabalho. Porque eles estão fazendo é trabalho. Eles estão informando as pessoas diariamente com vídeos de 7 milhões de pessoas. Esses caras estão trabalhando com isso. É a vida deles que está sendo colocada ali para esse tipo de economia. E é uma economia, porque as pessoas estão assistindo, tem propaganda, tem receita, tem despesa, etc. Então, acho que o trabalho tinha que ser mais assim, vamos provocar, vamos conversar com gente que a gente não está conversando, vamos falar com os mais velhos, vamos falar com os mais jovens, vamos unir gente de diferentes áreas. Uma coisa que o Triber colocou, que mais me animou quando eu vi o evento Platform Cooperativism em Nova York. Não era um evento de acadêmicos. Nunca foi. Era um evento de acadêmicos envolvidos com ativismo e gente que faz a coisa acontecer, saca? Gente que está programando, que está fazendo, que está se cooperando, tipo o rolê do Rodrigo e da Colivre, que tem 10 anos no Brasil. A gente tem que mapear mais as pessoas que estão fazendo essas coisas, e a gente tem que aproveitar esse momento que está assim, olha, a gente está discutindo um modelo que se contrapõe ao que é chamado de sharing economy do Vale do Silício. Quais são as possibilidades de a gente avaliar se isso vai dar certo no Brasil? Não sei, eu prefiro tentar fazer a coisa acontecer e ver se vai dar errado do que a gente se desesperar, porque as coisas são muito desesperadoras. Quando você começa a pensar em inteligência artificial, precarização do trabalho, o modo como essas grandes empresas estão de mão dadas com grandes fundos de investimento e capital de risco, coisa assustadora. Mas, ao mesmo tempo, a pergunta é, o que nos resta enquanto teoria e prática? Assim, a gente pensar, fazer o diagnóstico e tentar agir. Então, eu queria fazer esse convite para vocês. Se vocês estão a fim de trocar ideia, montar uma rede, tipo, troca ideia com a gente, com o Daniel, com a Ana. Apareçam na Crypto Rave dia 5 de maio, que a gente vai fazer uma mesa lá com a Nadige, que é uma mina que fundou uma cooperativa de infraestrutura no México. É um trabalho muito louco, porque eles estão trabalhando com cooperativismo no nível de infraestrutura, não é o nível de aplicações de TI. São pessoas que se juntam para hardware e para conexão à internet. Então, assim, montam as próprias tecnologias e a infraestrutura necessária à conexão. A gente tem uma possibilidade agora de discutir cooperativismo, não só de plataforma, mas cooperativismo de redes. Então, assim, comunidades que se juntam para prover a conexão e uma galera que se junta num outro nível. Então, ó, ajudem aí o financiamento coletivo da Crypto Rave, galera, que é bem importante. Senão o evento não acontece, né, Marina? Eu queria falar isso. Eu não respondi nada da última rodada. Eu simplesmente fiz uma projeção pra frente. Mas é que eu acho que a gente tem que deixar a bola rolando, entendeu? Pra gente tentar fazer mais coisas. Então, até pra, como, enfim, outras pessoas não se inscreveram pra falar, eu até queria fazer um comentário final, que aí depois vocês finalizam, porque tem um lanchinho aí, tem cerveja, e vocês podem continuar conversando, porque eu acho que esse encontro é muito importante. O Daniel lembrou que tem uma lista circulando da Fundação Rosa Luxemburgo, que ela é passada por motivos burocráticos, mas eu acho que é bem legal também, enfim, vocês terem mais, receber os comunicados, sei lá, os boletins eleitorais da Fundação e tal. Quem quiser conversar com o Daniel, ele abriu o debate, ele está ali, depois até ele pode fechar para todo mundo saber bem quem que ele é.
Não, a última coisa que eu queria falar, e um pouco tocada pela fala do Levi também, que foi a pergunta muito difícil, né? Porque é a pergunta de caráter, enfim, mais teórico, mais filosófico, que eu fico pensando que esse debate aqui, ele acaba funcionando como um princípio utópico, né? Porque é muito fácil falar que não existe outro caminho possível, né? E ainda mais com o golpe, ainda mais com essas leis absurdas, que você está assim, no, não sei, em algum lugar, aí você vê assim, que aquilo foi aprovado, você fica, mas como? Como foi tão rápido, né? Aquilo... Então, nesses momentos assim, de extrema desesperança internacional, eu acho que manter, às vezes, esse princípio utópico funcionando, ele é importante, porque a gente não fica naquela coisa do tatcherismo de não há outro caminho possível, né? Talvez possa haver outros caminhos possíveis. E acho que faz parte de tentar procurar eles para também conseguir, enfim, ver algum outro lugar, né? Porque às vezes também fica a fritação individual, às vezes também ela é muito prejudicial nesse ciclo de desespero, né? E para pessoas que pensam que vai haver outro mundo possível, acho que é muito bom a gente ter essa conversa mesmo. E aí, se vocês pudessem falar umas palavras finais, a gente fecha. Eu só queria falar assim, isso começou de uma forma tão despretensiosa, sabe? Eu mandei um e-mail pro Trevor porque eu tava pesquisando a coisa e o negócio andou e virou um projeto com a fundação e agora a gente tá aqui conversando e tem programadores, tem ativistas, tem gente engajada. Então assim, só posso dizer que eu tô feliz pra caramba, porque o negócio tá andando, o que me deixa mais motivado para pensar que a gente consegue criar essas redes e fazer esse projeto caminhar no Brasil. E enfim, vamos trocar ideia e fazer essa coisa junto. Eu também quero agradecer aí, né, ao convite do pessoal, né, de estar aqui nesse evento. Agradecer também a todos que estão aqui, né, dedicando tempo para poder pensar um pouco sobre isso, né. Eu acho que é essa questão aí que o Rafael colocou aqui, que é importante a gente perceber que muitas vezes tentar não dá tanto trabalho quanto a gente pensa, né? De que fazer não dá tanto trabalho quanto a gente pensa. Quando a gente às vezes fica muito preso na teoria ou querendo vislumbrar um caminho certo de como fazer, não que a teoria não seja importante, não estou dizendo que a gente vai seguir aqui cego, obviamente a gente tem que se embasar. Mas só que a teoria ela só pode ser verificada na prática, né? E ela só pode ser modificada na prática. Então, assim, muitas vezes é juntar com uma galera ali também, motor cooperativa, surge assim, velho. Surge com você com a vontade, outro brother ali também querendo, uma amiga sua, e vocês juntam e começam a fazer, sacou? E vocês vão errar e vão se fuder pra caralho. Mas isso é aprendizado também, né? Isso é o que vai servir. Outra pessoa, né, a gente tem 10 anos com a Cola Livre, a gente nunca imaginou que chegaria nesse nível. Já passamos por altos e baixos, já passamos de todo mundo estar recebendo bem pra caralho, já passamos de trabalhar 6 meses sem remuneração, todo mundo sem saber o que é que ia fazer no mês seguinte, mas... Daqui a alguns anos, gurizada que tá vindo aí já vai ter uma experiência de uma cooperativa na área de tecnologia. Vão poder olhar e falar, os caras fizeram merda aqui, os caras acertaram aqui, vamos fazer dessa forma, sacou? Então é um processo contínuo, né? Não existe um caminho, são múltiplos caminhos e eles estão mudando o tempo todo, né? Então a gente tem que estar sempre atento a tentar mudar e tentar novos caminhos. Então vamos dar continuidade aí, não vamos deixar morrer essa fagulha aqui, né, que surgiu hoje. Então obrigado a todos aí. Daniel, então... Rapidinho, eu sei que está todo mundo querendo já comer e tudo mais, mas só para reiterar 2 pontos aqui. Um, o interesse da Fundação Rosa Luxemburgo em dar continuidade a esse diálogo, em tentar trabalhar mais com o tema, tentar trocar, tentar criar espaço. O Escritório do México tem uma iniciativa que ela é muito bacana, que chama Comunidade Técnica de Apoios Mútuos. Comunidade de Apoio Técnico Mútuo, algo assim. É uma sigla que funciona com muitos intercâmbios para troca de soluções. São pessoas que trabalham com projetos. Então, desde gente que trabalha com mapeamento de conflitos socioambientais, uma solução em GIS, o que está acontecendo, até gente que troca sobre o WordPress, como programar. Aqui nessa casa rolou uma oficina da Actantes, uma oficina sobre segurança digital, que foi uma experiência interessantíssima, onde houve um espaço para intercâmbio e trocas, e foi muito enriquecedor para quem pôde participar. Eu acho que a gente multiplicar esse tipo de espaços, de troca de conhecimento livre, de tentar fomentar e construir iniciativas como essa, é muito bom. E o segundo ponto é a ideia de realmente misturar teoria e prática. A gente, na Rosa Luxemburgo, eu acho que o Levi foi embora, eu queria fazer... Até uma parte. No livro, o autor cita a Rosa. Ele coloca um pouco do que a Rosa coloca sobre cooperativismo. É interessante. E ter essa possibilidade
de não deixar a teoria como algo que está limitado a livros, um conhecimento que às vezes ele fica só conhecimento por conhecimento, mas misturar com a prática. Eu sou muito feliz de ter o pessoal da CUT aqui, eu sou muito feliz de ter questões que são muito concretas. A gente pegou o que o Marcos colocou, são pontos para reflexão, o que você... que a Ana chamou de camisa bordô, eu não tenho nem certeza se é isso, mas João Paulo, também é um ponto muito concreto, acho que são questões que a gente tem que bagunçar, quebrar a academia, não deixar a academia virar um espaço, uma torre de marfim, onde os intelectuais pensam, e não deixar a gente ficar produzindo, trabalhar sem pensar também. Se a gente conseguir fazer essa bagunça, isso vai dar frutos. A gente tem... como um convite, já eu deixo para a continuidade dessa conversa, a gente vai estar na Crypto Rave, no dia 5 e 6 a Crypto Rave acontece, a gente propôs uma mesa para falar de cooperativismo de plataforma, o Rafael vai estar lá, acho que é um espaço enriquecedor, e a gente está procurando construir outros eventos, a gente está pensando um debate, eu falei da academia, a ideia é ir na academia também, trazer e conseguir fazer algumas perturbações, a gente talvez faça um debate na USP também, mais focado em trabalho, tentar pegar um pouco a questão laboral. Hoje o debate foi muito múltiplo, muitas questões colocadas, acho que foi muito enriquecedor e é isso. Agradecer a presença de todos e todas. Aproveitem, tá? Ele está aberto, é coerente com o que está proposto. Tá? Na página da Fundação Rosa Luxemburgo, Rosa Lux, Rosa Lux SPBA, São Paulo e Buenos Aires, é um escritório conjunto, .org. Tem um botãozinho publicações, tem uma aba onde estão todos os livros, todas as publicações feitas pela Fundação, elas são publicadas de maneira aberta também. Obrigado pela presença de todos, gente.